pensei na minha sala de reuniões, eu queria um ambiente bem sofisticado e bem atemporal. Por isso eu escolhi o pendente Kombucha, que além de deixar esse super protagonismo no espaço, colocando em cima da mesa de uma forma bem elegante, eu ainda tenho essa luz mais difusa embaixo, de uma forma que quem tá sentado por aqui conversando não se incomoda com a luz direto no olho. Assim, eu coloco a minha sala de uma forma muito mais elegante, sofisticada, e ele deixou um super protagonismo por aqui, né?